Olá, bom dia. Bom dia a todos. Tudo bem? Vocês estão me ouvindo? Tudo certo com o áudio? Bom dia, gente. Deixa eu começar me apresentando. Eu sou a Jéssica Fernanda, sou instrutora em Base, também sou bibliotecária. Estou aqui para passar para vocês noções básicas, né, sobre o uso do Embase. Primeiro, eu gostaria de saber de vocês como é que está o nível de conhecimento de vocês com a base. Vocês têm utilizado? Vocês utilizam algum tipo de formulário específico? Como é que está essa relação aí com o Embase? Ah, que bom, o áudio está ótimo, né? Mayara já está me respondendo aqui, dizendo que não tem experiência com a base. Mayara, você vai curtir então o treinamento, porque aqui a gente passa boas dicas, sabe, para vocês utilizarem efetivamente a base e explorar os melhores recursos, né, de acordo com a necessidade informacional de vocês. Isso aí, fica aí, anota tudo e vamos começar, gente. Antes de começar, né, efetivamente, assim, de a gente passar esse conteúdo, eu gostaria de informar para vocês algumas mensagens importantes. A primeira delas é que essa apresentação está sendo gravada e o material apresentado, assim como o link para gravação, o certificado, vão estar disponíveis para vocês no Exanche Academy. É lá, né, vocês vão receber amanhã um link, então é só acessar que todas essas informações vão estar disponíveis, beleza? Quantas perguntas vocês estão autorizados, né, a fazer, autorizados, convidados a fazer as perguntas, né, no decorrer do treinamento. E vocês podem adicionar essas perguntas nesse ícone QA, esse ícone verdinho aqui, vermelho, embaixo, nessa barrinha, né, verdinho e vermelha. Ele é um recurso de perguntas e respostas e que permite, né, que vocês, participantes, façam perguntas durante o treinamento, beleza? Outra informação importante também é que os microfones de vocês estão no mudo. Mas se vocês precisarem de alguma assistência, vocês podem enviar no chat, tá? Que eu vou estar olhando durante todo o treinamento. Outra informação importante é quanto ao acesso ao Embase. Como é que a gente acessa ao Embase? Bom, vocês podem ter acesso ao Embase via acesso institucional, né, na instituição de vocês, ou via Café, que é uma ferramenta que promove o acesso remoto ao portal de periódicos CAPES, os usuários vinculados às instituições participantes da rede, né? Que é Rede de Comunidade Acadêmica Federal, se eu não me engano. E para informações sobre como obter esse acesso remoto via Café ao Embase, né? Vocês podem obter na biblioteca ou no setor de TI da instituição de vocês, beleza? Esse é um treinamento que é oferecido pela CAPES, da Elsevier, ou também pela sua instituição. Então, você pode estar à vontade também para solicitar esse treinamento. E vamos lá, vamos começar. Primeiro informe, né? O segundo, aliás, informe, é quanto à agenda do dia. Esse nosso encontro, ele vai ser dividido em duas partes. A primeira vai ser uma apresentação conceitual, né? Onde eu vou mostrar para vocês um pouquinho do histórico, né? Da base, tudo mais, os recursos. E a segunda vai ser uma navegação, onde eu vou apresentar para vocês os formulários de pesquisa. A gente tem 10, então vocês vão ver que cada formulário de pesquisa se adequa a um objetivo, tá? Bom, então vamos começar falando do Embase. O Embase é a principal base de literatura biomédica, com a maior cobertura de periódicos e conferências. Ela é a base mais completa, que ali é precisa indexação ao poderoso mecanismo de pesquisa, que é o ENTRY, o vocabulário controlado do Embase. Por essas razões, o Embase é considerado mais que uma base de dados, mas uma solução tecnológica, porque ele oferece recursos e também ferramentas diferenciadas. E essas ferramentas, esses recursos diferenciados, a gente vai ver lá na segunda parte da navegação, tá?
Mas agora vocês me perguntam, quem utiliza, né? Por que utilizam o Embase? Bom, a gente separou aqui três perfis, né, que utilizam a base, e temos farmacêuticos interessados na temática, que utilizam para a condução das suas pesquisas, academia e o governo, que utilizam também na condução dos seus estudos, projetos de pesquisa, elaboração de relatórios e também de pareceres. E o terceiro perfil são as empresas produtoras de dispositivos médicos, que utilizam o Embase para investigar o uso desses equipamentos e, para isso, né, precisam coletar informações que estão presentes na base. Quanto ao status atual, a Embase se caracteriza como a maior base de dados de informação biomédica e farmacológica. Ela possui mais de 35 milhões de registros, é maior que o Medline, e conta com uma média de 6 mil artigos que são adicionados diariamente. Bom, já falei, né, que o Embase é maior que o Medline, e assim, ele cobre 98% do conteúdo Medline e possui também acesso exclusivo a mais de 3 mil periódicos. Vou falar agora um pouquinho de outros recursos do Embase. Ele propicia, né, uma indexação detalhada de medicamentos, doenças e dispositivos, com duas vezes o número de termos de índice que o Medline. Ele tem recursos de pesquisa exclusivos, que são utilizados para encontrar resultados com base em termos abstratos e também dezenas de filtros. Esses termos abstratos também incluem, né, algumas palavras do autor, enfim, alguma sigla, coisas do vocabulário assim comum, né? O Embase também ele tem capacidade de salvar, de compartilhar e editar as estratégias de pesquisa, tanto as mais básicas como as complexas produzidas por um grupo de pesquisa, por exemplo. Ele tem cobertura exclusiva de mais de 3 milhões de resumos de conferências, de 9.300 conferências desde 2009. Além disso, ele conta com uma vasta cobertura de conteúdo que não está só em inglês. Lá a gente vai encontrar conteúdo em português, em italiano, em mandarim, em espanhol. Então, provavelmente você vai encontrar em outra língua, né? Que geralmente a gente não encontra em outras bases de dados. Outra informação também, que é bem relevante e é estimuladora, né, é que o Embase é reconhecido e recomendado internacionalmente. Bom, quem recomenda o Embase internacionalmente? É a Cochrane, né, que é uma autoridade na condução de revisões sistemáticas, e ele recomenda, né, o uso do Embase no seu handbook sobre revisões sistemáticas. E nacionalmente, né, ela é recomendada pelo Ministério da Saúde, que recomenda também no seu documento de diretrizes metodológicas para elaboração de revisões sistemáticas e meta-análises de estudos observacionais comparativos sobre fatores de risco e prognóstico. Então, vocês vão ver, se vocês consultarem esses dois documentos, que o Embase é citado lá. Quanto ao perfil dos clientes, separamos também três. O primeiro, em respeito à farmacovigilância e segurança de medicamentos. O segundo, a avaliação clínica e segurança de dispositivos médicos. E terceiro, para revisão sistemática, que é utilizada, né, na medicina baseada em evidências. Quanto à área de cobertura, o Embase tem um amplo escopo, né? Ele cobre um amplo escopo da literatura biomédica. Aqui, né, nesse gráfico, vocês podem ver que ele cobre diversas áreas, mas ele tem foco em farmacologia, toxicologia, cardiologia e outras especialidades. Mas vocês vão ver assim que o conteúdo, né, esses mais de 35 milhões de registros, estão bem cobertos também em outras áreas, tá? Não é uma base específica só para farmácia, tá? E outra informação também importante, já ia esquecendo, né, de falar, é que ele possui literatura de 1947 até a atualidade, sabe? Novos registros estão sendo adicionados hoje, inclusive. Quanto à cobertura de conteúdo internacional, eu tenho que falar com vocês, né, que o Embase não cobre somente a literatura científica europeia. Seu alcance é global. E se comparado ao PubMed, ele possui uma cobertura mais forte em periódicos europeus e asiáticos. Mas isso ocorre porque o Embase é bem maior, sabe? E, consequentemente, ele cobre mais títulos dessa região específica.
tá? Agora, né, eu mostro aqui para vocês olhar para, eu peço para que olhem, né, para aquele grafiquinho assim de pizza, em formato de pizza, e ele mostra, né, a cobertura do conteúdo em Base pelo mundo. 51% está na Europa, 31% do conteúdo vem da América do Norte, 11% da Ásia e 6% do resto do mundo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver uma pergunta. Deixa eu ver se é sobre. Ah, não, só para dizer que está assistindo e que está tudo certo. Deixa eu dar uma olhadinha aqui também no chat. O chat está tranquilo. Bom, vamos falar agora, né, da indexação de conteúdo, que é uma etapa crucial, sabe, para o Embase ser o que é. Bom, essa indexação de conteúdo, ela é realizada por pares. A indexação, esse processo de indexação, é feito por especialistas. E esses especialistas leem, entendem, analisam e extraem os termos que vão representar o documento. Os termos que a gente insere ali nas caixinhas para recuperar é o conteúdo que a gente deseja, né? Isso tudo, esse processo de indexação, é feito de acordo, né, com o vocabulário controlado da base, o OneTree, que é bem completo, tem mais de 73 mil verbetes. Então, provavelmente, é um termo, né, um aspecto específico que vocês desejem buscar, está coberto ali no OneTree, beleza? E se não tiver coberto, ele te dá uma outra opção, sabe? Para você fazer sua pesquisa. É, o trabalho de indexação, ele é um trabalho manual que leva em média 2 semanas e é realizado por uma equipe gigantesca. Quanto à disponibilização do conteúdo, cabe lembrar que a Embase é uma base de dados referencial, tá? Ela não vai te dar o artigo completo. Mas se vocês repararem ali na última figura, de um conteúdo selecionado manualmente, está disponível para pesquisa e recuperação, vocês vão ver que aqui a gente dispõe, né, informações que são já uma prévia, né? E vão te ajudar na etapa de seleção. A gente tem título do registro, né, do artigo, informações sobre o autor. Então, se vocês repararem aqui, vão ver que os links, né, do sobrenomes do autor são clicáveis. Então, ao clicar nesse link, você vai ver outros artigos do autor. Então, se essa for uma informação relevante para vocês, se você quiser saber mais, né, sobre o que o autor tem publicado, sobre o que ele já publicou e está no Embase, você pode utilizar esse recurso. A gente tem informações também sobre a revista, né? Destaca a revista que o periódico foi publicado, que o artigo foi publicado. Tem informações de ano, de número, de volume, de paginação. Ele te leva, né, ao link onde está o artigo completo. Ele apresenta o artigo, o resumo do artigo no formato original e inclui também, né, esse processo de indexação separado por abinhas, sabe? Por medicamentos utilizados, por doenças relacionadas. Então, é uma boa ferramenta. Agora eu vou falar um pouquinho, né, do OneTree, que é o tesouro, que é o vocabulário controlado no Embase. E a primeira informação que eu tenho para falar para vocês é que ele se desmembra em mais ou menos 14 facetas com 12 linhas. E para que que serve o OneTree? Para que que serve o vocabulário controlado? Bom, ele serve para especificar as relações entre os conceitos. Eles são uma espécie de filtro entre a linguagem utilizada pelo autor e a terminologia da área. Ele pode ser considerado um assistente de pesquisa, porque ele ajuda você, usuário, a refinar, a restringir ou enriquecer a sua pesquisa, né, trazendo resultados mais objetivos. Beleza? Além disso, também, ele auxilia a você, pesquisador, a conhecer a forma de estruturação e a organização de determinado termo. Ou seja, assim, para amarrar essa ideia, ele é um mapa que vai te guiar até a informação pertinente, tá? Aqui, eu apresento para vocês nesse slide, a mais recente, assim, atualização do Embase, né, que foi inserido, é um termo para falar sobre coronavírus, não só o vírus, mas também a doença. Então, aqui nessa parte cinza, né, aqui na figura, a gente tá destacado o termo Embase mesmo, e eu queria mostrar para vocês, quando eu mostro esses sinônimos assim, é porque ao selecionar o termo preferido do Embase, você vai resgatar
é todas essas possíveis variações. Então, a sua busca vai se tornar mais completa, com menos dor de cabeça, tá? Porque, assim, você insere um termo só e aí você recupera, né, a literatura nas mais variadas formas. E por que que isso é importante? Lembra que eu falei para vocês, que a equipe, né, de indexação é gigantesca e tudo mais, que novos artigos são adicionados todos os dias? Então, esse processo, né, de adição dos registros, ele não acompanha, aliás, o trabalho de indexação não acompanha esse processo de adição diária de registros. Então, assim, temos uma equipe gigantesca, né, de indexadores, mas, assim, não é humanamente impossível, né, você cobrir essa quantidade de registros. Então, esses sinônimos vão servir para pegar o que não foi indexado ainda, tá? Então, se surgiu, um novo artigo, né, que utilize alguma dessas palavras, que o autor utilizou alguma dessas palavras, ao você utilizar o termo preferido, ele vai fazer uma varredura e vai recuperar todos os artigos pertinentes, inclusive esse que ainda não passou pelo processo de indexação, tá? Gostaria muito de agradecer a vocês a presença, né, a oportunidade de estar aqui. E antes de terminar, eu gostaria de apresentar para vocês os canais de comunicação da Elsevier. Mas calma, gente, que o treinamento ainda não acabou. A gente vai para a segunda parte agora. E assim, esses canais de comunicação que eu vou apresentar para vocês é um canal, né? São canais que vocês vão poder ter acesso a tutoriais para acesso ao Embase, assim como também ficar por dentro de futuros treinamentos, porque eles são divulgados nesses canais. Então, a gente tem o Instagram, o Facebook, o Twitter, o LinkedIn, o YouTube. Então, vocês fiquem à vontade para seguir, para acompanhar a gente e ver tudo de novo que acontece no Embase, tá? Vocês têm alguma dúvida? Ficou alguma dúvida nessa parte conceitual? Agora eu vou abrir aqui o navegador, né, para acessar a Embase. E eu gostaria de saber de vocês, né, se vocês estão com acesso institucional, né? Se a maioria de vocês acessa por meio institucional ou se acessa via portal de periódicos CAPES. Antes da gente ir para essa segunda parte do treinamento. Deixa eu ver aqui o chat. Acesso café. Via café. Tá. O meu acesso é institucional, mas eu vou explicar para vocês como iniciar, né, esse acesso via café. É bem simples. Deixa eu aqui compartilhar minha tela. Vocês estão vendo, né? A página do Embase, está tudo certinho. Sim. Ah, ótimo, vocês estão vendo, então vamos começar. Bom, como eu falei antes, né, meu acesso é institucional, então ao digitar embase.com, eu já caio aqui na página do Embase, mas assim, eu vou explicar para vocês, vocês vão ver que é bem simples acessar a Embase via café. Primeiro passo, né, você já tem Proxy, já tem tudo instalado, já tem login, já tem senha. Então você abre o navegador Google, né? Digita aí Portal de Periódicos CAPES. Bom, vai abrir a página, né, do Portal de Periódicos CAPES. E aí vocês vão ter duas opções para acessar o Embase. Bom, a primeira fica no menu principal, onde tem vários tipos de busca, e você vai clicar em busca por base. Quando você clicar ali, não vai mudar muita coisa, né? Mas você vai ter um formulário ali específico para você inserir o nome da base de interesse. Então você digita em Embase, clica em Search, clica no ícone de busca e você vai ser levado à lista, né, onde o Embase aparece. Apareceu a lista? É só você clicar em cima de Embase que você vai ser levado exatamente para essa página que a gente está agora, tá? Eu não consigo mostrar para vocês porque meu acesso não é via portal de periódicos CAPES. Mas assim, segue esse passo a passo que eu informei para vocês, que com certeza vocês vão conseguir acessar, tá? Ótimo. Alguma dúvida? Alguém já tentou e não conseguiu? Tá com problema de acesso?
Não. Espera aí um minutinho que eu estou aqui acessando aqui o recurso. Podem ir falando aqui que eu estou acompanhando, tá? Minutinho. Deixa eu ver se eu vou conseguir fazer o login aqui, porque eu esqueço a minha senha. Deixa eu ver se é assim. Essa. Aí. Não, peraí. Deixa eu tentar aqui. Só vou tentar uma vez. Pronto, consegui logar. Se eu não conseguisse, também seria um constrangimento aqui. Mas vocês iriam entender, né? Com certeza. Enfim, entrei aqui no Embase, né? Tá aqui minha página. Como vocês acabaram de ver, eu fiz o meu login na página. Então, essa é a primeira dica que eu dou para vocês. Façam o login, façam a criação do login, né? De cadastro aqui no Embase. Porque a partir daí, vocês vão ter as possibilidades de busca, a possibilidade de uso de ferramentas do Embase ampliada, beleza? Vamos começar aqui a navegação pelo menu superior. Então, a primeira página aqui, né, é a de busca, onde de cara vocês veem os 10 tipos, né, de formulários disponíveis aqui pelo Embase. A gente tem busca rápida, busca Pico, PV Wizard, Medical Device, busca avançada, busca por medicamento, busca por doença, busca por dispositivo, busca por artigo e busca por autor. Então, a gente vai conhecer um pouquinho sobre cada formulário, mas antes eu queria mostrar para vocês o Empre, né? Que é nosso diferencial, que é uma ferramenta excelente assim de busca. Então, muitos de vocês, né, consultam o vocabulário Mesh, né, para fazer as buscas, iniciam geralmente o mapeamento, né, dos conceitos que vocês vão utilizar na pesquisa pelo Mesh. Mas assim, o Empre, ele combina termos Mesh com termos correntes, com termos atuais. Bom, o Mesh, né, ele é atualizado uma vez no ano. O Embase não, ele é atualizado 3 vezes ao ano. Então a gente já tem esse diferencial, né, e por isso tem mais verbetes. Ele olha assim com mais carinho, né, sobre o que vocês como pesquisadores tem quais termos, né, vocês têm utilizado, têm atribuído. Então, ele também dá essa atenção, né, na hora de construir o Empre e de alimentá-lo. Então, vamos começar essa busca. A gente tem duas opções. A primeira, quando a gente já sabe o termo que a gente quer buscar. E a segunda, quando a gente quer fazer, é uma busca assim exploratória, sabe? Quer conhecer várias possibilidades. Bom, o Empre, né, ele é organizado, é de forma hierárquica, né, com termos mais amplos sobre termos mais específicos. Então, ao clicar aqui na caixinha, vamos começar por essa aqui, de conceitos anatômicos, a gente vai ter, ó, o conceito principal se desmembrando. E quando a gente tem esse maisinho aqui, é porque a busca pode ficar mais específica ainda. Então, se eu estou falando de acupuntura, eu posso especificar ainda mais a minha pesquisa, tá? Pode falar de pulmão, de estômago, de intestino, enfim, outras coisas. Vou clicar aqui mais, só para vocês verem. E quando chegar aqui nesse azulzinho, é porque já se esgotou, sabe? A gente já chegou no nível mais profundo de especificidade em relação ao termo que a gente estava explorando, tá? Deixa eu descer aqui um pouquinho. Logo embaixo aqui dessa organização aqui hierárquica, dá para ver que esse termo está selecionado, né? Então, a gente tem informações, algumas informações sobre o termo. A primeira informação conta um histórico. Quando o termo chegou ao Empre, não quando ele apareceu na literatura científica, tá? E esse termo, ó, curiosamente, ele foi adicionado ao Empre em 2020. Então, um termo bem recente, tá? Logo embaixo, a gente tem a lista de sinônimos. Esse é um recurso, não é porque eu sou bibliotecária, não. Mas ele é um recurso que é muito importante na hora da sua pesquisa.
Bom, vamos comparar lá com o Mesh, né? Que é outra ferramenta popular, outro vocabulário controlado popular. Ele te mostra, né, alguns termos que podem ser utilizados, né, como sinônimos para o termo principal. O Embase, o Entry Embase, ele tem possibilidades de sinônimos muito maiores. Então, assim, eu recomendo que vocês comecem a fazer um mapeamento de conceitos. É bom, né, consultar os dois e tudo mais. Mas provavelmente seu termo Mesh, ele vai estar contemplado aqui, nessa lista de sinônimos. Então você pode tranquilamente partir, né, começar a sua pesquisa a partir da inclusão desses sinônimos também à sua busca. E por que eu devo adicionar os sinônimos à minha busca e não só o entry? Justamente por essa questão, né, que eu falei já com vocês, do trabalho humano não acompanhar a evolução da ciência, né? É claro que todo o registro é indexado com maior carinho, com a maior atenção, mas por ter, né, esse carinho, essa atenção, ele não pode ser feito assim de qualquer jeito, né? Ele não pode ser feito rapidamente, ele tem que ser feito com atenção. E caso, né, tenha surgido algum outro artigo que fale sobre o assunto que você quer, ao incorporar os sinônimos, você vai estar cobrindo toda a literatura, sabe? Principalmente quando você estiver fazendo uma revisão sistemática, porque você deve considerar todos os termos, todas as formas pelas quais o termo que você quer buscar vem aparecendo na literatura, tá? Então, peço para que vocês tenham atenção aqui nessa questão dos sinônimos. Meu chat aqui está apitando. Gabriela está perguntando se, nesse caso, vocês colocariam todos esses termos ou deveriam colocar só alguns. Gabriela, a gente tem algumas formas de racionalizar esses termos. Então, assim, palavras que se repetem, elas podem ser disponibilizadas, né, de forma mais racional. A gente pode utilizar os recursos de pesquisa, como asterisco, que é a truncagem, né? Que, assim, não preciso ficar repetindo o termo, ele cobre os radicais desse termo, mas isso aí fica para uma outra hora. Mas, assim, nesse primeiro momento, eu digo para você que é melhor a gente considerar todos os sinônimos. E nessa parte de construção de estratégia de busca, o que a gente faz? A gente considera, ó, esse termo aqui, que é o entry, né? Utiliza aspas duplas, né, para termos compostos, e a gente vai adicionando todos esses termos aqui. Eu vou sublinhar, marcar aqui esse primeiro, porque, assim, numa estratégia de busca, como é que a gente construiria isso? Como é que a gente construiria essa estratégia? A gente marcaria, né, como esse termo é um termo composto, ele tem mais de duas palavras, mais de uma palavra, né? A gente colocaria aspas aqui no começo e aspas aqui no final. Logo em seguida, vocês vão ver que nessa lista tem um ponto e vírgula. Bom, se você colocar assim, dessa forma, a base não vai entender. Então, você substitui o ponto e vírgula, depois de termos compostos, depois de aspas, você substitui o ponto e vírgula pelo operador booleano OR, tá? Porque ele vai pegar um termo ou outro, tá? Beleza? Mas isso aí é conversa para um treinamento assim mais avançado, tá? Vou passar um pouquinho para vocês. Vou buscar aqui outro recurso do entry. Ó, aquele termo que a gente buscou lá na busca por faceta já apareceu aqui. Mas eu não quero partir desse exemplo não, tá? Então, eu vou partir do exemplo de uma busca que eu fiz ainda há pouco, tá? Uma usuária estava querendo saber sobre úlcera, tá? Ela tinha uma pergunta de pesquisa específica, mas, assim, um dos termos mapeados foi úlcera. Então, eu adiciono aqui o termo úlcera em inglês, tá? E olha, logo abaixo, antes mesmo de eu terminar de escrever o termo, ele já me mostraria uma lista, sabe? De acordo com os caracteres que eu fosse incluir. Então, aqui para o termo úlcera, ele já me mostra que ele é um termo oficial do Embase. Se ele não fosse um termo oficial do Embase, oficial do Entry, ele me mostraria qual seria o termo específico, tá? Ó, então, se eu tivesse incluído ulcerátil, ele falaria, Jéssica, usa úlcera, tá? Aqui a gente fala de ulcerátil usando o termo úlcer, tá? Beleza? Vamos clicar aqui no termo úlcera. Ah, logo em seguida aqui,
do termo, né, do outro lado, a gente tem a quantidade de registros incluídos, né, no Embase, utilizando o vocabulário controlado, o termo controlado, úlcera, tá? Adicionei aqui o úlcera. E logo embaixo, ó, ele já me trouxe resultados, né, essa lista aqui estava limpa. Ele já entendeu, ó, que eu estou falando de úlcera, então estou falando de doença. E ele quer me levar, ó, ao formulário de doença. Bom, já que você está procurando sobre doença, vamos usar o formulário de doença. Não quero agora, porque a gente ainda está fazendo uma exploração, né? Dá para a gente adicionar também ele ao formulário de busca. Mas eu queria mostrar para vocês aqui uma outra opção, né, de busca, onde eu incluí o termo já livremente. E ele já me mostrou, ó, que ele vem de doença física, que vem de doença, que é um termo do IV, tá? Só para mostrar assim, o passo a passo, né, da construção desse termo. Dentro de úlcera, a gente tem outras especificidades, né? Úlcera de pele, úlcera de boca, enfim. Poderia especificar mais ainda, que iam modificar os sinônimos e tudo mais. Logo embaixo, ó, o histórico. Lembra que aquele outro termo foi 2020? Esse aqui foi adicionado ao E3 em 74, tá? Temos aqui uma lista de sinônimos em relação ao termo, né, incluído. Para falar de úlcera, eu poderia utilizar todos esses termos aqui. Então, para uma busca avançada, eu indico você também copiar todos esses termos. É para termos simples, com uma palavra só, a gente não usa aspas, tá? Só para termos compostos, tá? Como seria esse caso aqui. Incluiria aspas duplas aqui, aspas duplas ali. O Embase, ele utiliza aspas simples, né? Mas, assim, se você adicionar aspas duplas, ele vai entender, tá? Porque muita gente vem fazer busca, né, de uma outra base de dados. Então, geralmente, na maioria das outras bases de dados, a gente utiliza aspas duplas. Então, ele já entende e converte, tá? Mas aqui, oficial, são aspas simples. Logo aqui embaixo, está aparecendo outro recurso que não apareceu para o termo anterior. Acho que porque ele foi adicionado agora e tudo mais. Aqui tem a definição de úlcera de acordo com o dicionário, tá? Então, alguns termos são bem parecidos, mas para você ter essa certeza, assim, do que você está falando, do termo médico, do termo entry que você está utilizando, então você pode olhar aqui o dicionário. Vamos seguir para o outro link, né? Do formulário superior. Do menu superior. Aqui tem a lista de todos os periódicos indexados no Embase. É uma lista que vai de A a Z, onde aparece a sigla, né, de cada periódico. Mas ao você clicar em About, você vai ter o nome completo do periódico, informações sobre o país de quem publicou, né, do editor do periódico, o seu ISSN e o número de números por ano, tá? Você pode optar por ver esses volumes. Aí você vai selecionando, né? 86 de 2018, eu quero o número 3. Ele já adiciona, ó, a sua busca completinha. Ele já faz uma estratégia de busca para você, só você fazendo alguns cliques. Imagina se você tivesse que atribuir todos esses códigos de campo na mão. Lembra que eu falei, ó, sobre os termos compostos, sobre as aspas? Assim que ficaria, ó. E logo em seguida, o operador booleano, tá? Temos o OR, o AND e o NOT aqui. Tá liberado. Além dos os operadores de proximidade. SAME e NEAR, tá? A gente pode clicar em pesquisar, que ele vai te levar para os resultados da pesquisa. Ó, foram encontrados 18 resultados. Ó, o jornal que eu selecionei, o ano que eu selecionei, o volume que eu selecionei e o número que eu selecionei. Então, ele me mostra todos os registros que fazem parte dessa publicação, tá? Então, se você estiver fazendo uma pesquisa sobre um periódico específico, essa é uma excelente fonte. Se vocês repararem aqui também, a gente já saiu, ó, do menu de periódicos e fomos para os resultados. Aqui que aparecem todos os resultados de buscas elaboradas no Embase, tá? Então, para todas as buscas, todos os formulários, ele vai aparecer, ele vai nomear, ó, vai numerar as buscas. Então, depois,
sei lá, no decorrer do dia, né? Você pode ter feito várias buscas, mas você pode combiná-las e tudo mais, selecioná-las, né, dentro dessa lista. E é um recurso também disponibilizado aqui pela empresa. Vamos para o próximo ícone, My Tools. Depois a gente vai explorar um pouquinho mais essa página de resultados, tá? A gente tem o Clipboard, eu não tenho nenhum artigo adicionado ao Clipboard. Clipboard salvos. Esses recursos só estão disponíveis porque eu fiz meu login, tá? Alertas de e-mail, aqui vocês vão ver todos os alertas de e-mail cadastrados. Eu não cadastrei nenhum e-mail de alerta, nem nenhum Clipboard, por isso que não está aparecendo. Aqui no quarto ícone, né, temos de buscas salvas. Então tem bastante buscas salvas aqui no Embase. Ele armazena essas buscas, né, independentemente do ano que eu tenha buscado. Então a gente tem registros aqui de 2018, de 2016, ó, e os resultados encontrados em cada busca. Ó, eu elaborei uma estratégia de busca, explorei os recursos de pesquisa, o asterisco para truncagem, coloquei aqui indicando, né, que eu quero que busque o termo no título e no resumo, coloquei termo entry também, fiz uso dos parênteses, né, que são elementos que organizam a estratégia de busca. E nesse formulário aqui, nas minhas ferramentas, em buscas salvas, eu indico, né, para quando você está montando sua pesquisa, que você pode montar aos poucos. Você pode primeiro começar a pesquisa sobre a intervenção que você quer buscar. Então você pode ir mapeando os termos com calma, sabe? Inserindo. Por que você pode fazer isso em parte? Porque no final você pode combinar a busca. Então aqui, ó, eu já combinei a busca 7 com a busca 8, tá? Então ele já me gerou aqui um resultado, ó, dos 586. Parti para ser, especifiquei ainda mais a busca e caiu para 142 resultados. Aqui também é bom porque você pode ver a sua pesquisa daqui a uma semana, daqui a uma hora, sei lá, precisou almoçar, sair para fazer alguma coisa assim. Então você pode só salvar sua pesquisa e recomeçá-la quando você tiver tempo, tá? Dá para você também atualizar essa busca. Deixa eu clicar numa aqui antiga para vocês verem. Essa aqui de 56. Cliquei, ó, na busca. Selecionei a busca. Eu posso pedir, ó, para ele rodar novamente a busca aqui no Embase. Tá? Então você vai ter os resultados dessa busca que eu fiz em 2016 e deu 56 resultados. Ao atualizá-la hoje, no dia 18 de setembro de 2020, eu obtive 94 resultados. Tá? Então, para uma atualização de busca, sei lá, se de repente eu quisesse submeter isso aqui, né, essa minha pesquisa, para um periódico, né, eu poderia adicionar essa estratégia de busca aqui na minha metodologia para justificar os resultados encontrados. Então, um recurso bem legal. Vou voltar aqui para minhas ferramentas. Deixa eu ver aqui que o chat está apitando. Não entendi sua pergunta, né, Raquel? Qual a função desse volume? Quando eu falei de volume, eu estava falando do periódico, tá? O periódico é organizado em volumes e números, então estava falando do periódico em questão. Temos aqui outro recurso, né, que é o de preferências, onde você, como pesquisador, né, que vai utilizar o Embase, que utiliza o Embase com frequência, você pode escolher a melhor forma de exportar esses resultados. Aqui eu já selecionei, né, que eu prefiro receber os resultados em PDF, numa lista em PDF, onde eu especifiquei alguns itens, né, que devem aparecer nesse meu documento PDF. Então, título original, nome de autor, endereço eletrônico, né, que é bem importante, informação sobre o número, volume, ISSN da revista. Tudo isso eu selecionei e você, ao efetuar o login, vai ficar à vontade para poder preencher, né, essas especificidades de acordo com o seu gosto, tá? Aqui eu pedi para incluir
sempre a estratégia de busca quando eu emitir esse documento. Então, eu vou saber que eu recuperei aqueles documentos, né, aquela lista de documentos, utilizando determinada estratégia. E aqui uma ferramenta, né, que ela destaca os termos, né, na lista, os termos que eu utilizei na busca. Então, se estou falando de câncer de mama e coloquei lá na busca, ele vai sublinhar, vai destacar onde esse termo apareceu, tá? No documento. A gente tem outros tipos de formato para escolher. A gente pode escolher o formato de gerenciador de referências. Então, quem utiliza os gerenciadores de referência pode ficar à vontade, clicar aqui no formato LIS, que ele é aceito pela maioria dos gerenciadores de referências, Mendeley, EndNote, Zotero. Então, tudo certo. Agora, vamos voltar lá à página do Embase para a gente começar a fazer as buscas, tá? Voltar aqui no chat. Júlia está com problema de acesso ao portal de periódicos CAPES. Você pode solicitar, né, esse acesso falando com a biblioteca da sua instituição ou com o setor de TI, tá, Júlia? Te aconselho a falar com eles, porque provavelmente é um problema assim, fácil de resolver, tá? Não se desespere, então vai ficar tudo bem. Vou voltar aqui, né? Voltei aqui minha busca. Então, vamos começar, gente, a elaborar essas pesquisas, né? Que é uma parte, acho que é a parte mais interessante aqui do Embase, os formulários de pesquisa. E vamos começar aqui com a busca rápida, tá? A busca rápida, o formulário de busca rápida, é um formulário para quando você quer ter um panorama, sabe? Sobre o que é tratado, sobre o que tem, sobre determinado assunto. Essa é uma etapa, né, que vocês comumente passam. Então, eu indico assim para o primeiro momento a busca rápida. Beleza? Eu separei aqui um exemplo para vocês, o tipo de busca para a gente fazer aqui agora. Então, eu quero registros que falem sobre Zika, não, sobre tratamento medicamentoso para Zika, tá? E eu quero autores brasileiros que falam sobre tratamento medicamentoso de Zika, tá? Então, aqui no Quick Search, eu já vou começar adicionando o termo. Zika. Ó, tem Zika Fever, tem Zika Vírus, Zika Vírus Infection, que eu poderia ter digitado aqui. Viram que eu nem comecei, nem terminei, né, de digitar aqui o termo, já me apareceram opções. Então, vou aproveitar e vou adicionar aqui o Zika Fever. Só que eu quero falar também de Zika vírus. Então, eu adiciono o operador booleano O à minha pesquisa, dou outro espaço e começo a adicionar o termo novamente. Zika, já falei de fever, agora eu vou falar de vírus também. Um tem 6.284 registros, outro tem 5.849. O operador booleano O vai somar esses dois resultados, tá? Então, adicionei aqui, ó, ele já me mudou, já mudou os resultados que apareceriam na busca, tá? Então, só para Zika vírus e para febre, a gente encontraria 9.896 resultados. Mas como eu falei para vocês, eu quero saber sobre autores brasileiros que falaram sobre tratamento medicamentoso de Zika, tá? Então, eu posso explorar aqui outros recursos, não preciso ficar só no Quick Search. Eu posso adicionar aqui outras características, né? Registro Medline, termos de vocabulário controlado, país do periódico, país do autor, ORCID, posso procurar as palavras no título, no resumo, no título e palavra-chave. Então, tem muitas possibilidades. Como aqui o tempo é curto, eu vou adicionar aqui um entry. Ai, peraí. Vou adicionar um entry. Meu está falhando, meu mouse. Então, vou adicionar aqui o tratamento medicamentoso, drug therapy. Ó, tem mais de 2 milhões de registros sobre. Já adicionei aqui. Ó, ele já fez essa adição
Então, ele vai ter aqui, ó, ele já tá falando sobre Zika, né? E sobre tratamento medicamentoso. E já disse que tem 97 resultados. Mas eu quero falar também sobre o país do autor. Sobre autores brasileiros. Então, vou colocar aqui Brasil. Ó, ele mostrou aqui 7 resultados. Então, com a adição de blocos de pesquisa, que eu chamo cada quadradinho desse de bloco de pesquisa, eu vou especificando mais a minha busca. E com isso, eu vou recebendo menos resultados, tá? Mas para uma busca onde a gente tem uma pergunta de pesquisa definida, essa é uma ótima notícia, tá? Porque eu não vou perder meu tempo vendo vários artigos que não vão atender a minha pergunta de pesquisa. Então, vou mostrar aqui 7 resultados. Aqui não foi uma pergunta de pesquisa super elaborada, mas assim, eu atribuí alguns termos, assim, algumas caixinhas, né? São relevantes para a minha pesquisa e são específicas. Então, aqui a gente vê, ó, nos resultados de pesquisa, essa foi a busca 3, onde apareceram 7 resultados. Então, a gente está falando de Zika vírus, de tratamento medicamentoso, e agora a gente tem que ver se são autores brasileiros, né? Bom, Zika vírus a gente já está vendo aqui. O tratamento medicamentoso, a gente vai acabar vendo aqui no resumo. Mas, assim, para a gente saber o país do autor, para autores brasileiros, a minha dica é a gente olhar, né, o sobrenome aqui do autor. Então, Araújo, Pontes, Silva... Ai, peraí que eu peguei errado. Vou voltar aqui para a página de resultados. Tá aqui no insight, pronto. Então, a gente já vai ver que são autores brasileiros. Ó. Temos Aguiar, Nogueira, Santos, Nascimento. Tá vendo como a gente consegue ser específico, mesmo na busca geral? Isso que eu queria mostrar para vocês. Vamos agora para outro formulário de pesquisa? Vou deixar a busca Pico por último, tá? É uma busca um pouquinho mais complexa. Então, vamos explorar outro recurso, outro formulário de pesquisa. Vamos para o formulário PB Wizard, que ele é utilizado para pesquisas focadas em efeitos adversos de fármacos, tá? O medicamento, mas o seu efeito adverso, os seus efeitos adversos. Deixa eu ver aqui o chat, peraí que tá piscando. Luciano, entre você pode usar mais de um termo, sim. Ele vai fazer aqui, ele vai pegar todos os termos do sinônimo, né? E vai incorporar a sua pesquisa, tá? Thalita, eles não enviam o artigo, né? Eles enviam informações sobre os registros novos, tá? Você teria que clicar nesse e-mail que você receberia, né? De alerta do que apareceu de novo. E a partir daí... você teria que acessar esses registros, sabe? Ele te levaria à página onde estão esses artigos. Luciano, a gente tem que sempre usar o termo OR para somar, tá? Então, vamos lá para o PV Wizard. Vamos adicionar... Não, peraí, antes de adicionar, eu queria mostrar para vocês à esquerda, né? A gente já tem um M3 aqui para ajudar a gente na pesquisa. Assim como a gente pode adicionar o nome da droga... Né, o nome do medicamento, manualmente. Vou começar. Vou adicionar aqui dexametasona. Tem duas variações aqui. Vou pôr nessa daqui. Deixa eu ver. Vou nessa daqui. Adicionei o termo. Ó, só clicar no termo. Se você não clicasse... como eu fiz agora, você também teria o mesmo resultado, tá? A gente pode adicionar alguns qualificadores, algumas especificidades. Eu quero falar de toxicidade, de interação, de reação. Eu gostaria de falar também de tratamento, tá? Então, vou adicionar aqui. E vou para a próxima etapa. A próxima etapa é a etapa de nomes alternativos à droga. Então, o Embase vai mapear os nomes alternativos para o medicamento que eu indiquei. Aqui ele achou duas variações, ó, que ele me indica aqui nesse quadrinho amarelo. Mas antes de adicionar assim, no escuro, eu gostaria de verificar, né, se esse termo pode ser incorporado à minha pesquisa.
Então, ele já mostra aqui, ó, no menu à esquerda, quais seriam essas variações. E eu tenho a opção de adicioná-las ou não, tá? Porque ele vai mudando aqui os resultados. Bom, a gente já tem 67.402 resultados. Vamos para a próxima etapa. A próxima etapa já é um filtro, já é uma linha de pesquisa, um bloco de busca pronto, tá? Quando a gente fala de efeitos adversos de medicamentos, tá? Mas assim, se algum desses efeitos adversos não servir para sua busca, você tem a opção de adicionar, né? De adicionar esses termos manualmente. Para isso, você pode limpar o formulário e começar a atribuir esses efeitos adversos. Bom, eu sugiro, para quem não tem ainda muita experiência no uso da base e de recursos de pesquisa, para você utilizar o formulário de pesquisa, o bloco de pesquisa que a gente indicou aqui nos efeitos adversos, tá? E, assim, você faz essa seleção, né, na hora dos resultados, na hora que você vê os resultados, tá? Isso para você não poluir a sua busca, não prejudicar a sua busca. Mas assim, eu paguei tudo, como é que eu volto para o formulário? Eu vou ter que voltar aqui para o PB Wizard e digitar tudo de novo? Não. Você pode clicar aqui para resetar, que aí vai aparecer o formulário, ó, na sua forma original, tá? Então, vou adicionar aqui e vou para o próximo passo. Cliquei aqui em próximo passo. Ih, deixa eu voltar aqui. Eu fui para o... Me adiantei. Temos um outro formulário, outro bloco de busca para situações especiais envolvendo o uso do medicamento. Então, a gente está falando de metabolismo, de gravidez, de resistência à droga, de complicações e tudo mais. Então, se a gente quiser, né, excluir algum, a gente também pode ficar à vontade para fazer essa edição. Pode limpar o formulário, como eu disse antes. E pode também editar essa estratégia de busca. Ó. Posso tirar, por exemplo, essa parte aqui do pré-natal. Ó. Aí eu vou ter que tirar o operador booleano anterior, tirar aqui todo o termo e tirar os recursos de pesquisa. Ó. Tirei. Aqui, ó, vocês vão ver que está com dois espaços. Já que está com dois espaços, tem que ter atenção. Tirar um, porque senão ele vai adicionar um end aqui na minha pesquisa. Tá? Então, editei, ó, essa minha pesquisa. Vou atualizá-la. Já tirou o termo ali. E vou para o próximo passo. Tem a opção também de editar, né? E de adicionar o limite humano. Aqui eu vou deixar todos. Também tem essa opção de resetar o formulário e adicionando os limites manualmente. A opção de limpar, né, o formulário também. Dá para adicionar aqui um limite à minha busca. Aqui, eu vou adicionar o limite de 2018 a 2020. Ó, caiu para 7.730 resultados. Vou adicionar a minha pesquisa. Esse é o último passo do PB Wizard. E foi para o formulário de resultados. Olha o tamanho da estratégia. Imagina se eu tivesse que montá-la, né, manualmente. Isso aqui que eu gostaria de mostrar para vocês, né? Quando eu falei que o e-mail tem formulário de pesquisa para cada necessidade informacional. Disso que eu estava falando. Então, aqui tem os 7.730 resultados. Tem formato de lista, né? Onde eu poderia selecionar aqui quantos registros apareceriam por página. A opção também de... Aqui, né? Ele mostra uma forma reduzida, uma forma compacta desse resultado encontrado. Eu posso clicar para mostrar os resultados. Então, aqui, ó, aparece o resumo, né, dos resultados. Então, aqui a gente pode tranquilamente fazer a seleção desses registros encontrados. A opção também de mudar, né, a forma que eles aparecem, a ordem. A opção de imprimir a lista, mas para isso você precisa selecionar os resultados. A partir daí, a página de print, né, de impressão vai estar disponível. Ó, nessa lista aqui, ele só imprime 25 por vez, tá? Então, aqui eu já mostro o artigo no seu formato completo. Informações do autor.
termos indexados, esse registro já foi indexado, as palavras do autor foram consideradas, inclusive ele pegou um dos termos que eu indiquei lá no formulário, né, naquele conjunto ali de verbetes que eu adicionei, ele considerou e mostrou aqui, ó, que ele foi incorporado, por isso está em negrito. Outras informações, ó. Então você pode exportar para o seu gerenciador de referência, enviar por e-mail ou adicionar ao clipboard, tá? Então foram 25 registros adicionados ao clipboard. Para acessar esses registros do clipboard, eu posso clicar aqui no My Tools, já abre o clipboard, lembra que tinha nenhum? Então, agora apareceram 25 aqui porque eu acabei de adicionar, para vocês verem aqui que dá certo, tá? Vamos voltar aqui à página de resultados. Lembra que eu falei que eu ia explorar um pouquinho mais essa página de resultados? Chegou a hora. Vamos mostrar agora os filtros, né, de pesquisa. Lembra que eu falei para vocês que vocês podem utilizar, deixar para especificar a busca ainda mais na página de resultados? Então, a gente tem várias opções aqui de refinamento. Uma delas, que é bem interessante, assim, para mostrar para vocês que a gente tem que buscar, né, os registros das mais diversas fontes, é assim, uma comparação que o Embase faz ao Medline. Bom, 125 registros estão no Medline, só no Medline, né? 1.922 estão só no Embase e 5.683 desses resultados aqui estão no Embase e estão no Medline. Lembra que eu falei que o Embase ele é muito maior que o Medline? Então, a gente pode ver aqui na quantidade de registros, né? No Embase, enquanto apareceram 1.922, no Medline apareceram somente 125. E assim, o Embase pegou esses 125, porque ele cobre 98% do conteúdo do Medline, tá? Então, é importante a gente não parar nossa pesquisa em uma fonte só. A gente pode especificar também, falando um pouco mais sobre medicamentos, ó. Dexametasona em si, tem outros tipos de medicamento também. Doenças, então a gente pode especificar por doenças envolvidas. Aqui também é uma ferramenta importante para quando a gente está fazendo também um panorama, né? Sobre alguma patologia, sobre alguma questão de saúde. A gente pode ver as doenças relacionadas, os medicamentos relacionados, os dispositivos relacionados. Então, é um bom mapinha, tá? De repente, até para você iniciar um novo estudo. A gente tem outros tipos também de filtros. Dispositivos, doenças, medicamentos. A gente pode também falar, né? Também pode filtrar por idade. Então, a gente vê também a população, né? Que o uso do medicamento é prevalente. A maioria aqui em adultos, mas também é muito utilizado em idosos. Por gênero, isso aqui é bem legal também, ó. Ele já mostra aqui 4.286 dos registros que estão mostrando aqui, falam sobre o uso do medicamento em mulheres, tipos de estudo, tipos de publicação. Isso aqui eu vou deixar com vocês, gente, para vocês explorarem, porque a gente tem muita coisa aqui disponível, tá? Anos de publicação também, então a gente pode fazer essa seleção por aqui. Como eu selecionei só 2018 a 2020, então ele só mostrou os 3 anos, né, envolvidos nesse tempo. Então a gente pode especificar ainda mais. Falei de 2018 a 2020, mas assim, eu só decidi que só quero estudar os registros de 2019. Então era só clicar aqui no 2019 e aplicar o filtro à minha pesquisa. Ele rodaria novamente e me mostraria somente os 2.837 resultados. Não, eu vou fazer isso aqui, tá? Vamos voltar lá para o formulário. Então, a gente já aprendeu a utilizar o PV Wizard, já sabe para que ele serve. E vamos para o formulário de avaliação clínica e pesquisas de vigilância, o Medical Device. Ele é usado para procurar informações sobre dispositivos médicos para relatórios de avaliação médica. Nesse formulário de pesquisa, dá para você adicionar tipo de estudo, ano de publicação e também outros limites. Tem uma pergunta aqui no chat.
Luciana, são muitas informações mesmo. E vai estar disponível para vocês amanhã. Amanhã vocês vão receber um link onde vai estar a gravação e tudo mais. Então vocês vão poder ver com mais calma, tá? Vamos aqui para o Medical Device. Eu já tenho aqui um exemplo, né? Um dispositivo que eu separei para vocês. Então a gente está falando de coisas variadas, né? E a gente pode explorar esse formulário de pesquisa pela Intree também, que ele já selecionou aqui, ó, já que eu estou falando de dispositivos médicos, ele já caiu aqui na caixinha dos dispositivos médicos. Então tem de forma geral e tem dispositivos médicos, onde eu posso selecionar aqui o dispositivo, posso navegar aqui, né, pelos vários tipos de dispositivos, pelas várias áreas do conhecimento, né, que usam dispositivos específicos. Mas aqui eu já tenho um dispositivo em mente. Então eu quero falar sobre marca passo. Tá? Quero registro sobre marca passo. Aqui ele já me mostrou que não é pacemaker, green, green. Ele é cardíaco, rhythm, management, deves. Então vou lá, vou clicar nele. Tá? Adiciono o nome do dispositivo. Ele já me mostrou aqui a caixinha, ó, já me mostrou. É a organização hierárquica aqui do termo. Vou adicionar o operador, né? O dispositivo. E logo em seguida, ele já me apresenta os sinônimos, ele já faz a varredura. Então, não preciso também ficar adicionando o operador booleano, tá? E lembrando que há sempre a opção de você editar esses sinônimos. Não é porque os sinônimos estão aqui que você tem que usar. Então, se você achar que não cabe na sua pesquisa, é só você desmarcar a caixinha, tá? Correspondente. Eu vou deixar todos aqui os sinônimos, tá? Posso adicionar outras características, né, para minha pesquisa. Eu adicionei aqui ensaios clínicos. Eu também quero que me mostre aspectos econômicos. Ele adiciona aqui os efeitos adversos. Já tem uma caixinha aqui pronta, ó, os efeitos adversos. A opção de editar também, tá? Como tinha no formulário anterior, eu adiciono aqui. E logo em seguida temos aqui efeitos adversos ligados ao uso do dispositivo que eu selecionei. Eu estava falando de marca-passo, né? Então a gente tem, ele já faz uma varredura também dos efeitos adversos ligados ao uso desse dispositivo. Então eu posso adicionar, ó, os 167 termos. É bom dar uma olhada também, né, para ver se tem alguma vertente que você não quer explorar. Mas aqui eu vou adicionar todos, 167. Dá para adicionar aqui um limite na minha busca. Posso colocar aqui humanos, bloqueei aqui humanos. Tipos de publicação, ó, dá para ver que vai mudando, ó. Eu quero publicações dos últimos 2 anos. Não, do último ano, tá? Foi para 9.362 resultados. Vou pedir para ele me mostrar esses 9.362 resultados. Então, ele já faz uma combinação, já faz a estratégia de busca, já monta essa estratégia de busca. Ó, seria só copiar aqui e jogar lá na metodologia do meu trabalho, tá? Um trabalho pronto, um trabalho limpo e que poderia ser verificado, tá? Pelo periódico. Porque ao eles copiarem a estratégia de busca e jogar lá no formulário avançado, eles teriam, né, receberiam os mesmos 9.362 resultados, tá? Logo embaixo aparecem os resultados. Quando ele está em laranjinha, ele está mostrando aqui os resultados correspondentes, tá? Pô, beleza? Então a gente tem todos os resultados aqui. Vamos lá para mais um formulário de pesquisa. Vamos para o formulário de busca avançado, que assim, eu não tenho uma busca avançada aqui para mostrar para vocês. Mas assim, eu mostro, né, esse exemplo, esse formulário de pesquisa, porque é a partir daqui, quando você vem de outra base de dados, que você vai jogar a sua estratégia de pesquisa. Mas para isso, você precisa conhecer os operadores booleanos, tá? Que assim, eles não vão mudar, né, ali de uma base para outra. Mas assim, uma coisa que vai mudar e vai te trazer resultados relevantes ou não, ou pode prejudicar a sua busca, é a adição dos recursos de pesquisa, tá? Tem que ter atenção para como você vai fazer a sua busca. No Medline, via PubMed, a gente usa os colchetes, né, para marcarem a busca. Aqui no Embase, a gente usa dois pontos e em seguida adiciona o código correspondente.
Ah, quando eu quero buscar, estou falando de câncer de mama, então eu quero registro, vou fazer aqui com vocês. Breast câncer. Ó, já adicionei aqui o câncer de mama, mas eu quero registros que falem sobre câncer de mama no título, tá? Que tenha câncer de mama no título. Então, vou adicionar aqui, ó, o recurso de pesquisa. Nem precisei digitar, ó, porque é só clicar aqui que ele já me mostra. Então, vou clicar aqui em buscar. Essa é uma busca simples, tá? Dentro do campo avançado. Então, ele já tem, ó, 249.686 registros dentro do Embase que utilizam o termo breast cancer no título. Vamos ver se essa busca correspondeu ao que eu estou buscando? Está marcada ali no laranja, então os resultados estão aparecendo aqui embaixo. Ó, a dica, ele tá me marcando, ele marcou aqui, ó. Então, não preciso nem ter trabalho para verificar se essa busca correspondeu, tá? E, geralmente, os códigos de campo mais utilizados, além do TI, é o TI AB, título e resumo. Porque, assim, quando você tem uma busca em vários, por vários blocos, essa busca pode ser ampliada, sabe? Ainda mais que, assim, quanto mais blocos a gente adiciona à busca, mais específica ela fica. Então, se a gente não adicionar outras formas de busca, pode ser que a gente deixe de pegar resultados relevantes, tá? Vamos para o próximo. É o formulário de droga, de medicamento. Isso aí é quando você quer buscar só o medicamento mesmo, né? Em questão. Posso adicionar aqui o medicamento. Dipirona. Ó, ia colocar dipirona em português. E ele já me disse que é dipirona, tá? Aqui no Encrypt. 8.601 resultados. Posso fazer essa busca diretamente, ó. Já confirmou que foram 8.601 resultados. E assim, esse barra exp indica que ele buscou todas as variações do termo, tá? Lembra daquela lista de sinônimos que eu apresentei para COVID, para doença e para o vírus? Então, ele incorporaria também todos esses termos, mas relacionados aqui à dipirona. Todos os resultados aqui estão falando sobre dipirona, tá? Aqui é uma busca geral. Então, ele não considerou somente registros que aparecem dipirona no título. Eu poderia especificar ainda mais essa busca. Lembra que eu falei sobre os marcadores de campo? Então, quero restringir mais essa busca, adiciono dois pontos, adiciono o código, né, para título e vou clicar em buscar. Então, já caiu para 602 registros que falam sobre dipirona e a dipirona aparece no título. Vamos ver aqui, vamos conferir, ó. 602 resultados. Estão vendo? A gente pode ampliar ou especificar a busca só utilizando as ferramentas em Base. Vocês conheciam esses atalhos? Estou falando de coisas que vocês já conhecem. Não? A gente pode falar também de doença, né? De uma doença específica. Tá? Vamos colocar o corona? Já que a gente falou de corona. Ó, ele já falou aqui para coronavírus, use coronavírus. Esse aqui eu vou utilizar. Não, vou usar o coronavírus infection. Ele tá maior. É só uma preferência aqui da busca, tá? Vou clicar aqui em buscar. Então, ele vai fazer aquela busca ampliada. Aquela busca incorporando todos os termos, todas as possíveis variações do termo, que aparecem naquela lista de sinônimos, que eu mostrei para vocês na apresentação. E lembra, gente, que eu fiz uma busca lá sobre o dexametasona? Quero mostrar outro recurso para vocês. Assim, lembra que eu falei que podia fazer a busca por partes? Então, as buscas aqui no Embase, elas podem ser combinadas. Então, eu quero falar do uso de dexametasona no corona, tá? Então, vou aqui, ó, selecionei a busca 4 e a busca 9 e vou fazer a combinação. Já tem o end aqui marcado. Então, tem que ter um e tem que ter outro. Obrigatoriamente, tá? Vou clicar em combinar e ele vai gerar a busca 10, tá? A busca 10 seria a combinação da 4 e da 9. E eu teria 157 resultados falando sobre o uso de dexametasona no corona, tá? Deixa eu baixar aqui para mostrar para vocês os resultados. Ó, teriam todos esses resultados aqui. Tá? A gente tá falando de COVID-19. Ó, lá a gente botou coronavírus, não sei o quê. Ó, aqui já tem COVID-19, tá? Não precisei colocar o termo
para ele fazer essa leitura. Isso que eu queria mostrar para vocês. Voltar aqui o formulário, a gente tem mais formulários de pesquisa para ver. Deixa eu acompanhar aqui o chat que está piscando. A Cintia está me fazendo uma pergunta, mas uma pergunta de pesquisa avançada. Cintia, não vai dar para a gente passar nesse treinamento, né, pela questão da busca avançada, com a inclusão de outros operadores booleanos, sabe? Porque a gente teria que ter outra base para falar, sabe? A gente teria que falar sobre os operadores booleanos básicos para depois falar dos operadores por proximidade, tá? Senão a gente vai perder um pouquinho desse treinamento. Tá? E como essa não é a intenção, mas se você quiser falar comigo, se você quiser explicações sobre o uso depois, você pode mandar um e-mail, tá? Vou estar disponibilizando ali na frente, beleza? Na frente da apresentação. Bom, a gente falou aqui de doença, né? Vamos pro bloco, pro formulário de dispositivo. Esse também, gente, você pode adicionar aqui o dispositivo em questão que você quer procurar. E ele vai te mostrar as mesmas opções que eu mostrei nos dois outros formulários. Você pode fazer uma busca maior, uma busca para explodir, né, os termos e pegar todas as variações. Assim como você também pode fazer uma busca mais específica por título, por resumo. Vamos para o próximo formulário de artigo, onde você usa esse formulário quando você quer buscar um artigo específico aqui dentro do Embase. Eu conheço o título, eu conheço o título do artigo, né? Eu conheço o título do periódico. Então, é só adicionar essas informações aqui no formulário. Não precisa preencher tudo, tá? Aí você vai clicar em show resultado, você vai receber todos os resultados referentes ao artigo que você está buscando. A opção também de buscar por autor. Então, só a gente adicionar também algumas informações. Não precisa preencher tudo, mas se você tiver todas as informações, pode adicionar e clicar em Find Author, tá? Agora, vamos para a Busca Pico. Busca Pico é bem legal. Vocês têm utilizado assim, bastante nas pesquisas. Muita gente está conduzindo revisões sistemáticas. Então, é um formulário excelente, tá? Para esse tipo de pesquisa. Para quem conhece o acrônimo PICO, ele fala sobre população, intervenção, comparação e desfecho. Aqui no Embase, a gente tem mais uma linha, né, que adiciona um tipo de estudo. Aqui na PICO, muita gente tem dúvida, né, então por isso eu gosto de esclarecer, que a gente não precisa adicionar verbetes para todos os itens. Então, nem sempre a gente tem uma comparação para a intervenção proposta. Então, a gente pode ficar à vontade para não preencher esse campo, tá? Não é um problema na busca. Então, vamos lá, né? Que eu também trouxe uma pesquisa para a gente fazer aqui na hora. E eu gostaria, né, de receber registros, de recuperar registros que falem sobre os efeitos colaterais da quimioterapia e da radioterapia em pacientes com câncer de estômago, tá? Então, como é que a gente iniciaria essa busca? A gente separaria esse cenário de pesquisa em quatro blocos. Um de população, de intervenção, de comparação e de desfecho. Não preciso fazer isso na mão, porque a Embase, ele tem um formulário de busca específico para isso, o Pico Search. Então, vou adicionar a população, tá? Está falando de pacientes com câncer de estômago. Então, vou adicionar aqui. Ó. Escrever estômago neoplasma, só que ele já está mostrando aqui, ó, que não é esse termo o termo preferido do Embry. Ele falaria sobre pacientes com câncer de estômago usando o termo estômago tumor, tá? Então, vou adicionar aqui o termo. Ele já fez aqui, ó, a minha busca, minha primeira linha de busca. E vamos adicionar agora a intervenção. A intervenção seria a quimioterapia. Então, sei que quimioterapia é drug therapy. Apresenta sempre os resultados referentes ao termo que eu busquei. E ele vai fazer essa combinação. Entre o P e o I tem o AND, tá? Então, ele faz essa combinação. De população com intervenção. Ele tá falando dos dois. Comparação, né? Efeitos colaterais da quimioterapia
e da radioterapia em pacientes com câncer de estômago. Então, a minha intervenção seria radioterapia. Radioterapia, adicionei aqui, ó, tá caindo os resultados, ó, porque eu tô tornando a minha busca mais específica. E eu gostaria de falar, né, o desfecho, os resultados que eu gostaria de encontrar, são os efeitos colaterais, né, da intervenção e da comparação proposta. Efeitos colaterais, gente, para quimioterapia e para radioterapia, numa pesquisa assim, para valer, eu teria que especificar quais seriam esses efeitos colaterais. Tá muito amplo, tá? Esse meu cenário de pesquisa. Então, eu vou escolher dois. Anemia. E eu queria falar também sobre a queda de cabelo. Eu poderia adicionar aqui o operador booleano, ó. Mas vou mostrar para vocês que a base ela pode adicionar automaticamente, tá? Então, eu sei que queda de cabelo é alopecia. Então, ó. Olha como o operador booleano surgiu aqui. E combinando os quatro blocos de busca, população, intervenção, comparação, desfecho, eu teria 379 resultados. Essa busca, ela não está contemplando todos os sinônimos. Então, assim, eu perderia provavelmente alguns registros pela ausência desses sinônimos. Então, vamos adicionar os sinônimos para a gente ver se esse resultado é ampliado, para confirmar essa hipótese? 379 resultados, né, nessa busca sem sinônimos, e vamos adicionar os sinônimos. Não precisa adicionar manualmente, tá? Clico na setinha, vou aqui para o cantinho esquerdo e clico em ADD sinônimos, tá? Lembrando que o INCRI está sempre aqui acompanhando, ó, cada etapa da minha busca. Vou para a intervenção, vou adicionar os sinônimos que a base me deu. Assim, aqui eu estou fazendo automaticamente, né? Porque aqui a gente está no treinamento e tudo mais. Mas, assim, numa pesquisa para valer, é importante também que vocês olhem a lista de sinônimos, porque às vezes vocês querem tirar algum termo, tá? Ou adicionar. Então, vocês podem fazer essa alteração. É só você clicar nesse ícone aqui azulzinho, que você vai ter acesso a esses sinônimos incorporados à pesquisa. Então, você pode tirar ou não, tá? Vamos para o bloco de comparação, radioterapia. Descer aqui um pouquinho, adicionar os sinônimos, 43 sinônimos adicionados, e vamos fazer o mesmo aqui para anemia, deixa eu descer, e para alopecia, tá? Peraí que a minha caixinha aqui do Zoom, tá? Adicionei sinônimos, vou jogar minha caixinha do Zoom aqui para baixo de novo. Ó, dos 390 e alguma coisa, que eu não lembro mais, foi para 596 resultados. Então, assim, se a gente fizesse uma busca sem sinônimos, a gente perderia aproximadamente 200 registros. Isso não pode acontecer numa revisão sistemática. Vamos clicar aqui no mostrar resultados. E vamos ver o que que aparece lá. Ó. Essa é a estratégia de busca completa. Então, ele adicionou automaticamente aos recursos de pesquisa, aspas, operadores booleanos, códigos de campo, ó, exp, que faz uma busca ampliada, tudo mais. Ó, esse aqui foi o resultado da busca. Você pode copiar a estratégia para botar na metodologia aqui em cima e aqui embaixo também. Ó. Você pode clicar em editar. E selecionar tudo, tá? Aí é só copiar e jogar lá no seu documento, tá? Vou mostrar aqui os resultados para vocês, referentes a essa busca, ó. 596 resultados. Que você pode também exportar para o seu gerenciador de referências, criar alerta de e-mail, imprimir alguns resultados, selecionar alguns resultados para imprimir. Você não precisa imprimir todos os 500 e poucos. Gente, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado da apresentação. É muita coisa para aprender, né? Uma enxurrada de informações. Mas tenho certeza assim, que vocês já têm um formulário assim, que vai se adequar à sua pesquisa de, à sua pergunta de pesquisa, né? À sua necessidade informacional. E assim, o uso do Embase é treino, tá? É uma base muito intuitiva, mas se você precisar também de algum auxílio, na inclusão, né, de alguma estratégia de busca e tudo mais, você pode contar com a gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Foi um prazer estar aqui, tá?
Muito obrigada pela atenção. Espero vê-los outra vez, tá? Obrigada, gente. Deixa eu ver aqui na caixinha se tem alguma coisa.